Vai, fala. Bom dia, galera. Meu nome é Cris, eu estou aqui publicando o Planeta. Estou indo agora nesse momento de chuva, no tempo que meus pais pagam por 2 meses. Estou aqui filmando para mostrar para vocês como é dentro do ônibus no dia a dia de chuva. É confortável demais, mas é ruim as coisas que a gente leva chuva, mas beleza, dentro do ônibus a gente estava aqui até confortável. Eu vi dentro do ônibus estava chovendo mais dentro do que lá fora. As cadeiras tinham olhado, mas eu vi que tinha uma cadeirinha para mim sentar. Eu vou falar o nome. Estou indo, aqui nesse dia de chuva. Eu vou falar o número do carro. 02300. Qual é o número do ônibus? Barroso Jardim Violeta. 02310. O carro da Violeta está em 210. Viação Diretamente do centro da cidade de Fortaleza. e empresa Viação Fortaleza. A empresa Viação Fortaleza. O que mais? E tchau e bom fim O de horário semana. que a gente pegou foi às 9h15. E tchau, galerinha. Para quem fica em casa nesse dia de chuva, porque eu estou indo para o centro, mas não está dando problemas. Tchau, galera. O vídeo de hoje foi só esse, mas na próxima faço mais. Valeu! Agora eu vou deixar. Eu não vou falar muito porque dá barulhento aqui por dentro. Vou deixar. Eu tô falando um pouco alto porque tô dentro do ônibus, vai ver movimento e tá fazendo zoada. Só deixa eu mostrar o nome do carro que dá muito pequeno. Não dá pra ver não. 02310. Agora mais uma parte. Aqui é um teto do carro. Tá funcionando ali.